Neste domingo foi realizada a edição 84 do Encontro Mensal dos Antigos Mobilistas de Guaxupé e Guaranésia. Mais uma vez, dezenas de entusiastas e curiosos com as relíquias marcaram presença na Praça Paulo Carneiro. Um momento de recordações e de admirar relíquias sobre rodas. Acesse barra Clube de Vantagens e conheça nossos parceiros. Gilberto veio de Americana passar o fim de semana em Guaxupé com a família. Ficou sabendo por intermédio do sogro de seu filho do encontro de carros e trouxe todo mundo para conferir. Acordou cedo e se encantou pelos modelos históricos. Vem conhecer porque eles não conhecem, eu conheço de criança alguns, né? Hoje eu me reveio os velhos modelos. A 84ª edição do Encontro dos Antigo Mobilistas de Guachupé e região reuniu vários apaixonados por máquinas que marcaram época: Ford, Chevrolet, Fiat, Jeep, além de clássicos como o Opala. Todos estavam presentes na festa aberta ao público. Valdir é colecionador de carros há mais de 15 anos. A paixão dele se resume aos Fuscas, que mexem com os brasileiros desde a década de 70. Foi o primeiro carro dele e hoje, com estes dois modelos, participa, movido pela nostalgia do evento. Ele explica o porquê do amor incondicional do Brasil pelo Fusca. primeiro carro que eu tive, que nem eu falei, foi um Fusca. Meu pai teve um Fusca, tirei carteira no Fusca, assim questão de gosto. Já tem outras pessoas que gostam de outro tipo de carro. Então a pessoa, cada um aprende a gostar. Eu acho que teve no passado. Tem outros que já gostam, por exemplo, tantos carros que tem aqui. Cada um gosta de uma coisa, mas o Fusca é um carro que todo mundo, quando fala no Fusca, todo mundo tem paixão pelo Fusca. O vice-presidente do Clube de Guaxupé e Guaranésia destaca a relevância do encontro para os apreciadores do que pode ser, sim, considerado uma arte. Apesar de muitos colecionarem e cuidarem dos seus veículos por gosto, ele considera que devido a uma onda retrô, o número de sócios do Clube da região, que hoje é de 22... Deve subir nos próximos meses. É um certo modismo hoje carro antigo, né? Nós vemos aí que no Brasil inteiro todo mundo tem restaurado os carros, procurado é, voltar eles à originalidade de que saiu de fábrica. Então é um movimento crescente, muito crescente. Projetamos aí a curto prazo de 40 a 50 associados. Mas acima desse modismo. Rogério ressalta que toda a paixão pelos carros, independente de marca ou modelo, se justifica pelas lembranças de tempos que não voltam mais, onde ter um carro era luxo. Hoje, é possível adquirir aquele sonho de quando se era jovem e recordar tempos já idos. É a volta ao passado. Né? A gente, quando tem um carro dos anos 70, como no meu caso, eu tenho o Dodge Dart. Na minha época, o Dodge Dart era um carro de pessoa de muita posse. E nós não conseguimos, a minha família, ter um carro desse. Então, hoje em dia, como é possível de ter? Então, a gente compra esse carro, restaura ele, ou já compra restaurado. E existe um certo glamour, né? uma certa lembrança do passado. É um dos motivos que tem incentivado muito essa parte de carros antigos. Os antigo mobilistas se reúnem todos os terceiros domingos de cada mês na praça. Ainda está previsto um encontro nacional que ocorre todos os anos e a sede deve ser a cidade de Guaxupé.